gostaria que você contasse um pouco desse começo desta história do Zé Arigó. Arigó, desde muito cedo, surgiu a sua mediunidade, né? Ele tinha visões, ainda muito criança, tinha muito medo, porque ele era de família extremamente católica. E ninguém entendia o que acontecia com ele e nem aceitava, né? Ele tinha visões quando ele ia para o pasto, né, recolher os animais, porque ele trabalhava na fazenda do pai, era o primogênito entre 9 filhos. Então, ele trabalhou duramente, mas quando ele dizia para os pais o que acontecia com ele, ninguém acreditava, ninguém lhe dava importância, né? Quando era noite, ele ia para o quarto dos pais, porque ele tinha aquelas visões, ia dormir na cama junto com seus pais, e muitas vezes ele chegou a levar surras do seu pai, porque dizia para ele que ele estava mentindo, né? Então, ele sofreu muito desde a infância. E aí ele foi crescendo, e ele se casou muito cedo, e aí a sua mediunidade foi assim, surgindo de uma forma assim, muito intensa, né? E ele começou a ter aquelas visões mais acentuadas, e ele ia à noite para o seu quarto, ele via aquelas visões na parede, com vários espíritos desencarnados, e ele assistia assim, passar como um filme, uma grande sala de cirurgia, com aqueles médicos, né, que ele não conhecia, falando em línguas estranhas. Então ele tinha pavor de tudo aquilo, né? Ele saía para a rua, ele não queria voltar para casa, ele queria passar a noite na rua para ficar livre daquelas visões, né? E aí ele foi procurar um padre, né, para contar para o padre o que estava acontecendo com ele. O padre então falou para ele que ia marcar a consulta com o psiquiatra. E foi o que ele fez, marcou a consulta, aí o psiquiatra fez todos os exames e, diante do resultado final, disse que ele tinha saúde física e mental perfeita, né? Então, o padre resolveu optar pelo ritual do exorcismo, que é uma prática da Igreja Católica, e depois disso resolveu benzer a sua casa, acreditando que lá estivesse o demônio. Mas não adiantou, as visões continuavam acontecendo, né? Ele procurou um outro padre, aí o padre disse para ele que ele estava louco e aconselhou que a família o internasse no hospital psiquiátrico da cidade de Barbacena. Mas nada disso adiantou. E aí o Dr. Fritz já falava diretamente no seu ouvido. Não adiantava ele correr, porque a explosão da sua mediunidade já era um fato consumado. E o tempo foi passando e ele ficou sem saber o que estava acontecendo com ele. E ele procurou um amigo, né? Ele fez amizade com uma pessoa, que essa pessoa é meu pai, José Nilo de Oliveira, que já era espírita. Então meu pai começou a passar para ele, dar as informações para ele sobre a mediunidade, explicar para ele esse fenômeno, e ainda avisou para ele, né, que se ele estava preparado para sofrer as perseguições religiosas que poderiam surgir com esse trabalho, né? Mas nós sabemos que quando o plano espiritual, quando Deus quer, ninguém consegue impedir, né? Então, Arigó, os padres começaram a implicar com Arigó, não querendo que ele fizesse esse trabalho, mas não adiantou, né? Ele abriu as portas da sua casa e todo aquele povo começou a entrar na sua casa e pedir que fosse curadas, né? Então foi assim que ele começou o trabalho. Dr. Adolfo Fritz, uhum, era um espírito que foi quando na sua última encarnação aqui na Terra. Ele nasceu na cidade de Munique, na Alemanha. E ele estudou com muita dificuldade medicina, né, que os pais eram pobres. Ele estudou medicina e quando ele estava faltando um mês para se formar, ele foi trabalhar no hospital e a responsabilidade de uma certa ala do hospital ficou por conta dele. Então, um dia ele chegou um general lá no hospital com a filha nos braços, a filha estava muito mal. E o diretor do hospital pediu que o Dr. Fritz cuidasse dessa criança, né, essa filha do general. O Dr. Fritz ficou responsável por essa criança e pediu que a enfermeira aplicasse nela uma injeção, né, que era o remédio que ela estava necessitando. Mas por uma fatalidade, esta enfermeira aplicou nessa criança o remédio errado. E aí essa criança veio a desencarnar
E a culpa recaiu sobre Fritz, porque ele era o responsável, né? Então o Dr. Fritz foi amarrado numa cruz, ele foi açoitado, ele foi preso, né? Ele foi preso e depois de ficou um tempo preso, depois ele conseguiu fugir para a Estônia. E lá ele ficou de 1914 a 1918, onde ele desencarnou. Como começou as curas com o Dr. Fritz? A primeira cura que realmente, assim, que é a primeira cura, a primeira cirurgia que ele fez foi de um senador, Lúcio Bittencourt. Foi a primeira cirurgia, foi uma cirurgia de câncer do pulmão, né? O senador chamou Rigó para ir para Belo Horizonte, para fazer uma reunião, que era Rigó era presidente do Sindicato de Mineração. Aí foram para a reunião, depois foram para a churrascaria aqui em Belo Horizonte. Depois do jantar, foram para um hotel e estavam todos hospedados no mesmo hotel, no mesmo andar. E quando foi de madrugada, ele acordou com batidas na porta do seu quarto. Era o senador dizendo que ele tinha sido operado à noite por ele. Ele não entendeu nada porque ele não tinha consciência do que acontecia, né? Então ele disse que o senador não deveria estar bom da cabeça, né? E até disse, insinuou que ele tivesse exagerado na dose de uísque. Aí o senador, para provar para Rigó que realmente ele tinha operado, ele mostrou para ele o corte nas costas, o pijama cortado também no mesmo local, né? Na mesma altura do corte, e estava sujo de sangue. Então o senador foi para o Rio de Janeiro, procurou o médico, fez os exames e o médico confirmou que aquele tumor, que era inoperável, já não existia mais e havia sido extirpado por uma técnica não conhecida no Brasil. Então essa foi a primeira cirurgia. Mas a que mais chamou a atenção da cidade, de toda a redondeza, foi de uma mulher que estava com câncer no útero e o padre já havia sido chamado para praticar a extrema-unção, que é um ritual da Igreja Católica. E quando o padre acabara de sair, o Rigó entrou, né, para fazer uma visita para essa senhora. As velas estavam acesas assim na cabeceira dela. Os parentes estavam todos orando, né, para já ajudar no passamento dela. E o Rigó, junto com os parentes, começou a orar. E naquele instante ele sentiu aquela força estranha que ele já conhecia. Então ele chegou na cozinha, pegou um facão, uma faca que estava em cima da pia, foi até o quarto, tirou o lençol de cima da mulher, abriu as suas pernas, introduziu aquela faca na sua vagina, fez uma abertura bem grande onde coubesse a sua mão, e nessa abertura ele introduziu a sua mão e no movimento de torção ele arrancou o câncer, o tumor cancerígeno do seu útero, né? E aí os parentes ficaram apavorados, não saíram correndo, foram buscar um médico. E a mulher permaneceu assim, tranquila, sem nenhuma dor, não houve hemorragia, e o médico chegou e disse que aquele realmente era um tumor uterino, que pelo seu tamanho, que era do tamanho de uma laranja, aquele tumor seria inoperável, né? Então, aí o Rigó, depois que aconteceu isso, ele sentou numa cadeira, botou a cabeça no meio das pernas, ele chorava de soluçar. E ele chorava, porque ele não entendia por que ele tinha que fazer aquilo, né? Ele sofreu muito no início da sua mediunidade, porque ele já pensou uma pessoa católica, sem entender nada de mediunidade, fazer aquilo. Então, foi um sofrimento, foi um martírio muito grande para ele, o início da mediunidade dele. Ele não lembrava de nada do que ele fazia? Não, ele era totalmente inconsciente, né? Ele não tinha noção nenhuma do que ele fazia, né? O pouco que ele sabia das cirurgias que ele fazia é que as pessoas contavam para ele. E um dia ele foi assistir um filme das cirurgias, que mostraram para ele o filme com as cirurgias, ele desmaiou, né? Porque ele não sabia, ele sabia que fazia, mas não com tanta audácia assim. E as pessoas que iam buscar cura nem sempre tinham a cura. Conta um pouco para a gente sobre isso. Porque nós sabemos que é da lei de causa e efeito, né? Então, a grande maioria foi curada, mas houveram aquelas que não obtiveram a cura porque elas estavam no processo kármico, né? E tinha que ser cumprido, né? A lei de causa e efeito tem que ser cumprida. E então, aí não tem como a espiritualidade interferir, né? Agora, é interessante também dizer que a Rigó, ninguém desencarnou depois de ter tomado uma receita dele e nem depois de ter sido operado por ele, porque quando ele ia fazer a cirurgia,
aparecia uma luz em forma de prato sobre a cabeça do doente, que era identificada pelo Dr. Fritz, então ele não fazia cirurgia. E também, quando ele ia dar as receitas, ele colocava no papel um código, porque todas as receitas eram datilografadas, porque a letra dele era totalmente ilegível, ninguém conseguia ler a letra. Então, eram datilografadas. Então, eu e o outro rapaz, que também datilografava as receitas, o Tomir, a gente, quando recebia aquele papel, com aquele código no canto direito do papel do receituário, a gente sabia que aquele paciente era um paciente próximo do desencarne, ou seja, um doente terminal, né? E o Dr. Fritz nos dizia que o próprio guia espiritual da pessoa avisava que seu tempo estava terminando. Então, por esse motivo, ele não dava receita, porque, com certeza, se ele desse a receita, as pessoas tomassem e desencarnassem em seguida, com certeza iam dizer que era ele que matou, principalmente os opositores, né? Porque ele, enquanto ele curava, ele já era perseguido. Imagine se ele... Se tivesse morrido alguém, tivesse desencarnado depois de ter sido atendido por ele. Então, tem até um caso interessante, né? Que um dia a gente estava lá, o Ligor já tinha parado o atendimento, que ele atendia das 6 da manhã até meio-dia. Então, ele parou o atendimento e ele ia almoçar. E eu fiquei com meu pai lá no centro, porque a gente ficou preparando as pessoas, organizando a fila para a turma da tarde. Então, as pessoas foram entrando no salão, ia sentando aí, formando as filas nos bancos, aqueles bancos bem rústicos, né? Aqueles bancos toscos. E as pessoas sentaram em fila, tudo organizado em fila, e de repente caiu um senhor, um ancião, lá no chão, no salão do centro. E eu e meu pai, assim, né, fomos procurar socorrer o senhor, né? E todos os esforços, a gente tentou tudo, fizemos massagem na sua área aqui do coração, né? Fizemos massagem, tentamos todos os recursos que nos vem no momento, né? Que nos passou pela cabeça, a gente tentou tudo. Mas foi em vão. E aí eu fiquei muito apertada, né? E eu mandei pedir que alguém fosse correndo buscar o Arigó. E não encontraram ele, porque às vezes depois do almoço ele dava uma passadinha no sítio, né? Ele tinha um sítio próximo à cidade, ele dava uma descansadinha lá, porque se ele ficasse na cidade, as pessoas não davam sossego para ele, né? Não deixavam ele descansar. E não encontraram ele. Eu, então, resolvi chamar um médico que morava perto do centro, e ele veio comigo, ele retornou ao centro comigo, e chegou lá, fez o exame, né, de praxe lá no senhor, e disse que ele não tinha mais pulso, que ele havia morrido, né? E em seguida ele deu o atestado de óbito. E nós ficamos muito apertados, levamos um susto muito grande, né? Porque imagine se esse homem sai morto do centro. Então, aí nesse momento, o médico saiu, deu o atestado de óbito e saiu. Quando ele acabou de sair, o Arigó entrou correndo, né? Porque o Dr. Fritz já havia avisado para ele. Porque o Dr. Fritz falava para ele no ouvido o tempo inteirinho. Ele ouvia a voz do Dr. Fritz no ouvido. Uhum. O Dr. Fritz avisou para ele que ele corresse para o centro, que ele precisava ir rapidinho para o centro. Aí ele entrou rapidamente no centro, o Dr. Fritz surgiu pela mediunidade dele, sentou esse homem no banco e falou para ele assim: quero que você vá morrer na sua casa, não aqui dentro do centro, né? E aí, minutos depois, ele morreu lá fora, né? Ele saiu do centro, mas saiu andando, né? Saiu falando um idioma que ninguém entendia. Então, vocês vejam bem a proteção que tinha o trabalho da Arigó, porque a espiritualidade não permitiu que fosse cortado o cordão prateado que envolve o corpo, que liga o espírito ao corpo, né? Então, a espiritualidade não permitiu. E isso deixava boquiabertos as mais exímias testemunhas, né? Era um fenômeno extraordinário, então ninguém entendia isso, né? Você conta para nós em relato como que era o aparato espiritual para essas cirurgias dentro do centro do Zé Arigó? O Dr. Fritz nos dizia que ele era apenas um elemento de um grupo de espíritos, de médicos, né? A maioria eram médicos. Frei Fabiano de Cristo era o chefe da equipe. Frei Fabiano de Cristo foi um frei da Igreja Católica por volta de 1600, mais ou menos, e ele é um espírito de muita luz, e ele chefiava essa equipe. E dessa equipe fazia parte Dr. Laureano, que era um médico brasileiro, Dr. Takahashi, que era um ginecologista japonês,
Dr. Gilbert e Dr. Charles Pierre, esse oftalmologista francês. O Aleijadinho, né? O Aleijadinho fazia parte da equipe do Dr. Frites. E também tinha o Papudo, que era esse espírito era o chefe de uma corrente de 600 espíritos que fazia segurança do centro. E o próprio Dr. Frites, cuja especialidade era tumores e câncer, né? Então, o Dr. Frites nos dizia que Frei Fabiano de Cristo jorrava a luz verde no ambiente. Esta luz fazia sepsia de toda a instrumentação, de todo o instrumento que ele usava nas cirurgias, fazia anestesia dos pacientes e estancava a hemorragia, né? Quando o Dr. Fitz cortava, o sangue começava a correr, ele dizia: Cristo não quer que sangue. Aí o sangue parava imediatamente, né? Então, e também sobre a cabeça do Arigó havia um círculo de luz verde. E essa luz verde impregnava o doente na sua frente. E essa luz curava primeiramente a doença no perispírito da pessoa. E em seguida ela ia diretamente às células doentes e desintegrava, dissolvia a doença nas células das pessoas. Por esse motivo, às vezes as pessoas tomavam remédios que já tinham sido tomados antes e receitados por médicos e não as havia curado. E depois tomava de novo com o Arigó e esses remédios eram curados. Mas por quê? Porque esses remédios já tinham fluído do plano espiritual. E essa luz era tão forte, porque o Dr. Fito nos disse que essa luz vinha de Deus. E Jesus reduzia essa luz, reduzia sua ação sobre a matéria, porque era uma luz muito forte, e ela era reduzida sobre a matéria, né? Uma vez o Dr. Fritz pediu mais luz e várias pessoas caíram em estado de catalepsia, porque a luz era intensa, e muitas pessoas viram essa luz e máquinas fotográficas conseguiram fotografar essa luz. E outra coisa também interessante, porque o Aleijadinho, foi a pedido do Aleijadinho que esse trabalho foi feito em Congonhas. O Aleijadinho fazia parte da equipe do Dr. Fritz. Dr. Fritz estudou Arigó por mais de 15 anos. Eles já tinham relações de vidas passadas. Aliás, esse grupo que ajudou Arigó era um grupo que já vem vindo de várias vidas, várias encarnações. E Dr. Fritz nos disse que todo esse grupo veio para a luta do espiritismo, né, para a divulgação da doutrina espírita. Então, o Aleijadinho, junto com os outros espíritos no plano espiritual, eles ficaram imaginando uma maneira de chamar a atenção da humanidade para os fatos espirituais, né? Então, o Aleijadinho, Dr. Fritz fez esse longo estudo com o Arigó, né? Fez essa preparação, que o Arigó foi seu instrumento mediúnico. Ele fez essa preparação e, porque era um trabalho que exigia isso, né? Um trabalho sério, exigia essa preparação, todo esse estudo. Então, o Aleijadinho, junto com as entidades espirituais, resolveram que deveria desviar as pessoas que iam só ver suas obras, né? Então, desviar as pessoas da parte material e induzi-las para a parte espiritual, né? Então, Aleijadinho, a pedido do Aleijadinho, esse trabalho foi feito em Congonhas, porque o Dr. Fritz nos disse que havia somente dois médiuns no planeta que seriam capazes de fazer esse trabalho. Seriam um na Inglaterra e Arigó em Congonhas. Então, a pedido do Aleijadinho, esse trabalho foi feito em Congonhas. Então, o Dr. Fritz sempre dizia que a culpa dele estar lá era do Aleijadinho, né? Então, ele e as pessoas, o Aleijadinho tinha 12 profetas em Pedra Sabão, mas o Arigó foi considerado por todas as pessoas o 13º profeta vivo do Aleijadinho. Como você falou de dois médicos importantes no mundo, como que fica a figura do Chico Xavier e Zé Arigó? Conta um pouco pra gente. O Chico Xavier foi em Congonhas várias vezes, principalmente quando ele morava em Pedro Leopoldo, que era mais perto, né? Ele ia muito lá. Depois que ele foi para Uberaba, aí ficou um pouco mais difícil, porque a distância era maior, né? E a primeira vez que o Chico Xavier foi em Congonhas, foi muito interessante, porque, como eu já disse antes, né, que o Dr. Fritz falava no Arigó, no ouvido do Arigó, o tempo inteiro, né? Um dia o Arigó estava na sua casa almoçando e o Dr. Fritz disse para ele assim: olha, daqui a instantes você vai receber a visita mais importante do mundo, né?
E o Arigó estava almoçando e quando ele ouviu batidos na porta, ele foi pessoalmente abri-la. E aí, quando ele abriu a porta, ele se deparou com uma figura totalmente envolvida em luzes, né? E essa figura reluzente disse para ele assim: "Como vai, meu filho? Eu sou o Chico Xavier, vim aqui lhe fazer uma visita." E aí eles ficaram por muito tempo conversando sobre a mediunidade Arigó, da importância da sua mediunidade, da divulgação da doutrina espírita através da sua mediunidade, né, que chamou a atenção do mundo inteiro. E essa foi a primeira vez que o Chico Xavier foi em Congonhas. Aí teve outra vez também que ele foi em Congonhas, ele tinha muitas dores oculares, porque como nós sabemos, o Chico Xavier tinha problemas de visão, né? Então ele tinha fortes dores oculares. E ele pediu ao Dr. Físio que curasse somente as dores dele, ele não queria obter a cura total da sua visão, porque ele dizia que sabia que tinha ainda coisas para cumprir, não queria, queria já quitar todo esse resíduo que ele ainda tinha para quitar, né? Então, o Dr. Fritz, através do algodão, né, que ele desfiava e falava umas frases em alemão, levantava o algodão e desse algodão saía um líquido que escorria sobre os doentes, né? E ele fez a mesma coisa com o Chico. Esse líquido caiu sobre os olhos do Chico e atenuou suas dores, né? Mas o Chico não ficou curado totalmente da visão a pedido dele mesmo, né? E agora vocês vejam bem, né? Que espírito maravilhoso. Só um espírito como o Chico, para não querer ficar livre das suas dores, né? E um espírito muito, muito evoluído, né? Porque a gente, com qualquer coisa que a gente tem, a gente já quer ficar livre logo, né? Foi um grande ensinamento, né? Foi um grande ensinamento para nós, né? Uhum. De aceitação, né? E teve uma vez também, quando o Arigó estava preso, o Chico Xavier foi visitá-lo na cadeia, né? E ele foi até junto com o Dr. Valdo Vieira, que é um coautor de alguns livros com o Chico. Ele chegou na cadeia, ele ficou sentado lá junto com o Arigó, assim, na sua cama. E tem uma coisa interessante também que eu achei quando ele estava na cadeia, porque ele ficava conversando com as pessoas. E as pessoas davam livro para ele autografar. Então ele autografava os livros, com uma mão ele autografava os livros e conversava outro assunto totalmente diferente, a mão dele autografando o livro. Era muito interessante, né? Porque só um médio da capacidade dele, né? E aí eu perguntei pro Chico assim, porque eu passava na cadeia todas as manhãs, porque eu estudava próximo da cadeia. Eu obrigatoriamente eu tinha que passar na porta da cadeia para ir até o colégio. Eu estudava às 7 horas da manhã. Então, como eu passava na porta da cadeia nesse horário, eu já levava o café dele, né? Eu levava o café e entrava na cadeia. E ele levava o café, que ele não ficava assim na cela, ele ficava no quarto que foi improvisado lá para ele. Tinha duas camas, então ele tomava o café e eu aproveitava e já arrumava a cama dele, porque logo as pessoas iam entrar para falar com ele, né, e já estava tudo arrumadinho. E eu trocava a roupa de cama dele e punha aquele lençol branquinho, né? Quando era no outro dia, eu ia arrumar a cama dele, aquele lençol que eu tinha colocado no dia anterior branco, ele estava totalmente azul. E eu perguntei para o Chico: "Chico, mas como é que acontece isso? Como pode acontecer esse fenômeno, né, do lençol estar azulado?" Aí o Chico respondeu: "Minha filha, ele tem uma mediunidade fantástica, ele é um poço de energia, ele é uma fornalha de energia, né? Então, por isso que o lençol ficava azul, porque era a energia que desprendia do corpo dele." Parece que o Herculano Pires disse que a mediunidade dele era comparada a uma bomba? A uma bomba de 10 mil megatons, né? Que o Herculano Pires disse que a mediunidade de Arigó desafiou o Livro dos Médiuns, né? Desafiou o Livro dos Médiuns porque ela ia além, né? Ela ia além da classificação do Allan Kardec. O Saulo Gomes também, há pouco tempo, recentemente eu estive com ele, o jornalista Saulo Gomes, né, que fez aquele programa Pinga Fogo, ele me disse que o Chico Xavier várias vezes chamou o Saulo Gomes e pediu que ele fosse em Congonhas fazer reportagem sobre o Arigó. Aí você vê, então, o interesse que o Chico tinha, né, de fazer com que o nome do Arigó
fosse exaltado, fosse conhecido, né? Que aquele trabalho fosse levado para o conhecimento das pessoas, né? Através da imprensa, né? Então o Chico também teve uma grande contribuição na divulgação história. E na história da Ligó. Leida, o Chico Xavier também encaminhava pacientes para ele? Ele encaminhou muitos pacientes. E o Chico era tão delicado que todo paciente que ele mandava, ele escrevia um cartão de apresentação, um cartão tão carinhoso, né? E escrevia, apresentava cada doente, ele fazia apresentação por Igor, né? Eu tenho um desses cartões guardado, com muito carinho. Como que a medicina encarava essas curas que ele fazia? Alguns médicos não aceitaram o trabalho de Arigó, né? A gente sabe que ele eram médicos materialistas, que não aceitavam o lado espiritual, porque para muitos o que o coração, o que os olhos não viam, né? Eles não aceitavam, né? A parte espiritual. Mas houveram muitos médicos que presenciaram o trabalho de Arigó. Eles iam lá, levavam os pacientes dele, né? Até para, de uma certa forma, para... era para testar o trabalho do Arigó, né? Então eles levavam aqueles pacientes desenganados e acompanhavam todo o procedimento, todo o tratamento dos doentes, e eles ficavam impressionados, né? E nós temos assim vários livros, que aliás foram escritos vários livros sobre Arigó, me parece que foram 11 ou 12 livros escritos sobre eles, e nesses livros tem vários depoimentos de médicos, né? Inclusive o livro do professor Herculano Pires, que ele faz relatos com esses médicos que, entrevistados por eles, médicos idôneos, e ele cita os endereços, né? Então, são médicos de grande responsabilidade. Então, esses médicos levavam os pacientes e ficavam acompanhando o tratamento. E então eles tinham consciência de que realmente o Arigó curava, né? Tanto é que teve alguns que ofereceram o Arigó para deixar com ele blocos assinados em branco, blocos de receituário desses médicos assinados em branco, para que o Arigó prescrevesse nesse blocos as suas receitas. Houveram outros que ofereceram o Arigó para ficar do seu lado, assistindo às consultas, Arigó daria as receitas e eles assinariam por Arigó as receitas. Então, ele teve muito crédito, diante de muitos médicos, né? Porque eles assistiram de perto, eles viram, né? O Dr. Fritz, quando ia fazer uma cirurgia, ele descobria os médicos no ambiente, né? Eles não chegavam lá, não se identificavam. Eles eram descobertos pelo Dr. Fritz, e o Dr. Fritz chamava todos eles e pediam que eles segurassem a luz sobre o campo operatório, né? E eles seguravam a luz e viam de perto, né? Eles assistiam de perto. Então, como é que eles poderiam negar, né? Poderiam negar. Tem um caso interessante também de um médico que ele relata, né? Que ele assistiu uma cirurgia de uma mulher que estava com câncer no útero, e o Dr. Fritz perguntou para o marido dessa mulher se ele queria que fizesse a cirurgia pela via abdominal ou pela via vaginal. E o médico, o marido dessa mulher, decidiu que fizesse pela via vaginal. Então, o Dr. Fritz fez os procedimentos, né? Os médicos assistindo, mandou que o médico levantasse as vestes da mulher, e esse médico ficou assim, do lado, assistindo, né? E o médico conta que o Dr. Fritz introduziu dentro daquela abertura vaginal, ele introduziu 3 tesouras, introduziu 2 pinças, né? E ele começou a cortar, né? Ele tinha nas mãos de Arigó, uma tesoura. E os médicos viram nitidamente as outras 2 tesouras mexendo sozinha dentro da barriga, dentro do abdômen da mulher, né? E ele sentia até o choque dos instrumentos lá dentro, né? Aquele barulho. Então, eles ficaram impressionados, porque aquilo ele não podia dizer que era mentira. Ele estava vendo ali ao vivo, né? De perto, né? Então, eles ficavam impressionados com tudo isso que acontecia. O Zé Arigó, ele teve várias pessoas que o procuraram, e uns eram por motivo de teste, queriam testá-lo. Você pode contar pra gente alguns casos? Tem muitos casos, né? São vários casos
E, por exemplo, um caso foi, que aconteceu uma vez, que foi um rapaz lá em Congonhas. Três médicos mandaram esse rapaz ir a Congonhas para testar Igor, né? Para ver se realmente ele tinha essa capacidade de saber das coisas, né? Então, esse rapaz chegou lá na fila e pediu para o Dr. Fritz que desse uma receita para o seu pai, que estava muito doente. Aí o Dr. Fritz disse para ele assim: olha, o melhor que nós podemos fazer para o seu pai é orar por ele, porque ele já desencarnou faz muito tempo. E teve um outro caso também de um médico que levou também para testar Igor. Ele levou um paciente seu que estava paralítico na cadeira de rodas. Então ele entrou na sala com seu paciente, na sala do Arigó, e disse para o Dr. Fritz que o seu doente estava paralítico porque havia tido uma trombose. Dr. Fritz pediu que fosse retirado da sala esse doente, esse paciente, e falou com o médico: você veio aqui para me testar. Ele não teve trombose alguma, ele teve um câncer que vai do pâncreas à cabeça, por isso que ele ficou paralítico. Existem inúmeros casos, né? Existem muitos casos, porque em mais de 20 anos de trabalho, vocês podem imaginar, né? Quanta coisa aconteceu. Então, a gente tem que resumir, né? Contar alguma coisa. Teve um caso assim, muito interessante, né? De uma moça que tinha vindo de muito longe para Congonhas. Ela era lá do estado do norte do Brasil e ela viajou várias milhas e foi até Congonhas procurar Igor. Essa moça chegando lá, ela me procurou, que eu estava datilografando as receitas, e ela me procurou e pediu se haveria possibilidade dela fazer uma consulta em particular, porque seu caso era extremamente particular, né? E aí eu perguntei para o Dr. Fritz, falei, né, falei da necessidade da consulta em particular da moça, e ele atendeu o pedido e pediu que deixasse a moça para o último lugar da fila para atendê-la sozinha depois. E no momento da sua consulta ele me chamou para que eu fosse também assistir a consulta. E essa moça contou para ele, né, que desde criança que ela tinha um problema, que ela nasceu com um defeito físico e que a mãe dela procurou encobrir esse defeito, colocava nela toucas, né, para disfarçar, até que os cabelos crescessem para disfarçar todo esse defeito físico dela. E o tempo foi passando, depois ela se tornou uma jovem e conheceu um rapaz e ficaram noivos. Mas o grande problema dela é porque esse rapaz não sabia do seu defeito físico, né? Ele não sabia e ela ficou sem saber o que fazer, se ela contava para ele ou se ela omitia, se ela deveria casar com ele omitindo esse fato dele, né? Porque ela tinha medo que ele não quisesse mais casar com ela por isso, né? Então ela chegou lá em Congonhas e expôs todo esse problema dela para o Dr. Fritz. E o Dr. Fritz disse: minha filha, isso que lhe aflige não é tão grave assim. Além do que, foi um pedido seu, né? Você pediu, quando reencarnou, você pediu viesse nessa situação com esse defeito, foi um pedido seu, né? Que era para um resgate do seu passado. Então, ela estava muito encabulada, nervosa, né? E pediu para o Dr. Fritz o que ela faria, se ela deveria falar para o noivo, contar para o noivo, né? E aí o Dr. Fritz falou: não, pode falar tudo que você quiser, eu estou aqui para te ouvir, né? Pode desabafar. E aí o Dr. Fritz, nesse momento também, sugeriu que ela lesse as obras espíritas, né? Porque ela estava muito desesperada. E ela queria entender por que ela veio com esse problema, né? Então, o Dr. Fritz sugeriu que ela lesse as obras de Allan Kardec, que ela lesse os livros de Chico Xavier, né? E aí ela desabafou: o meu defeito é uma grande aberração da natureza. Eu nasci com três olhos. Nasci com um olho na nuca e com a visão perfeita desse olho, né? Então, ela levantou os cabelos e mostrou para a gente, né? E eu fiquei chocada, né? Porque eu nunca tinha visto aquilo. E aí o Dr. Fritz completou para ela, porque ela já tinha tido várias vidas com esse espírito, que hoje era seu noivo, que naquele tempo era seu noivo, né? Eles já tinham compromissos de vida passada, e na sua última encarnação ele veio novamente com ela e veio como seu filho. E ela se omitiu da educação dele, ela não cuidou da educação, ela não cuidou da formação moral dele, e esse rapaz
No futuro veio a entrar no mundo dos vícios e do crime e perdeu-se mais uma encarnação, e ela se sentiu tão culpada por isso. Quando ela se retornou no plano espiritual, a culpa dela foi muito grande. Então, quando ela obteve permissão para voltar nessa vida, ela pediu que queria nascer com 3 olhos, porque ela acreditou que com 3 olhos ela pudesse observar, cuidar melhor desse rapaz. Tamanho era a culpa dela. Ela acreditou que com o 3º olho ela pudesse cuidar melhor dele. E assim ela nasceu com o 3º olho. E no final das contas, o Dr. Fitz pediu para ela que ela voltasse em Congonhas com o noivo, né? Que ele iria contar para ele e esclarecer toda a situação. E aí ela foi o que ela fez. Passou 1 mês, ela voltou com ele em Congonhas, foi tudo esclarecido. E passou 6 meses, nós recebemos o convite de casamento dos dois. E também tem outro caso de um médico que foi em Congonhas, e ele tinha a filha que era muda. Dr. Fritz, a fila estava andando, né, normalmente, né, que era feita uma fila para atendimento, e ele na fila esperando a vez dele. Quando chegou a vez dele, ele disse para o Dr. Fritz: eu não vim aqui buscar nenhuma receita. Eu sou médico, sou saudável. Eu só quero explicação para um caso que me aflige muito, né? E ele disse que ele tinha uma única filha, que ainda era criança e que nascera muda. E quando ele pôde perceber o problema, ele procurou vários médicos, né, daqui do Brasil, especialistas, e não conseguiu nenhum resultado. Ele foi para os Estados Unidos, para vários médicos de vários países, e tentar resolver o problema da menina, mas nada conseguiu. E os médicos diziam para ele: sua filha não vai falar, mas nós não sabemos o porquê. Então ele completou: e a resposta para esse porquê que eu vim buscar aqui. Aí Dr. Fritz olhou profundamente nos seus olhos e disse: você se lembra do dia do baile de sua formatura? Aí o médico disse: claro que eu me lembro, mas o que tem a ver isso, né? O que tem a ver isso com a mudez da filha dele, né? Aí o Dr. Fitz falou: no dia do baile da sua formatura, você deixou sua noiva em casa, foi sozinha para o baile, lá dançou a valsa com outra moça. E a sua noiva, que era apaixonada por você, cheia de amor por você, ficou sabendo desse episódio. No momento de desespero, ela passou uma faca na garganta e se matou, né? Então, Aí o doutor Fritz ainda completou: você tem dentro do seu relógio um retrato da sua ex-noiva. E esse era um segredo só dele, né? A mulher dele atual sabia desse segredo dele, né? E aí ele confirmou, ele abriu o relógio e tirou a foto da ex-noiva e mostrou para todos, chorou, ficou super emocionado, né? Aí o doutor Fritz completou para ele: olha, a lei de causa e efeito existe para todos, né? Ninguém foge da lei de causa e efeito. E você teve culpa, né? Indiretamente você foi responsável por essa morte, né? Que ela passou uma faca, ceifou suas cordas vocais e essa foi a causa da morte dela. Então, você agradeça pela oportunidade de resgate que você está tendo agora. E o médico saiu feliz, apesar de tudo, porque ele obteve a resposta que ele tanto ansiava, né? Ele desejava ter uma resposta, e foi a melhor resposta que ele pôde ter, né? Daí ele tomou conhecimento da lei de causa e efeito. Teve também uma outra moça, né, muito tímida, cheia de defeitos. Ela tinha defeitos nas pernas, nos dentes. Tinha vários defeitos, né? E ela chegou na mesa do Dr. Fritz, né? E pediu o que o Dr. Fritz poderia fazer por ela. Aí o Dr. Fritz disse: minha filha, você na sua vida passada, você foi uma moça muito bonita, você foi uma cantora de grande voz na vida passada, e você não fez bom uso dos seus dotes vocais, seus dotes artísticos, né? E você impregnou seu espírito de muitas doenças na vida passada. Então você voltou nessa vida com várias doenças no seu corpo físico, né? Para eliminar essas nuances do seu passado, né? E dos seus dotes que você trouxe para essa vida foi a sua voz, né? Então cante para nós uma música, né? Cante a Ave Maria de Gounod, Ave Maria de Schubert. E ela cantou maravilhosamente bem.
todos choraram, né? Inclusive o Dr. Fritz, né? Que ele gostava muito de música, ele se emocionava muito com música. E ela cantou divinamente a música. E o Dr. Fritz falou: você ainda vai ser uma grande líder da juventude espírita de Minas. E aí falou: você estuda no colégio tal, deu o nome do colégio e falou para ela: você é a cantora de voz mais afinada do colégio. E aí falou para ela: vou receitar os remédios para o seu corpo físico, mas vou também lhe dar uma receita para a cura da sua alma. E nesse momento ele pediu uma pessoa espírita que estava lá que desse uma relação de livros espíritas para ler. Que aí seriam as obras de Allan Kardec, do Chico Xavier e outras mais, né? E essa pessoa, que era o professor Múcio Álvares de Melo, deu uma lista de livros para ela. Ela voltou para Belo Horizonte, aqui para Belo Horizonte, e depois de 2 anos ela retornou em Congonhas e deu um buquê de flores para Igor e com um cartão agradecendo a cura da doença do corpo físico, mas principalmente pela cura da alma, né? Com o conhecimento da doutrina espírita que veio ao mundo para resgatar os homens. Leida, de todos os ensinamentos, teve um que foi teve muita fé? Houveram vários, né, com muita fé, mas eu posso destacar agora. É o caso de uma menina que morava em Congonhas, era uma criança de 2 anos. E a menina começou a passar mal e o médico deu o diagnóstico, né, que ela teve leucemia fulminante, né? Essa menina foi em estado assim, desesperador para Belo Horizonte, para o hospital. E chegando no hospital, ela foi para a UTI e os médicos fez os exames, né? E a contagem dos leucócitos, né, os glóbulos brancos, estava em 110 mil. Essa menina teve o abdômen dela todo, abriu fístulas no abdômen, né? Dessas fístulas saía pus, né? E ela estava com febre altíssima. E os gânglios internos e externos hipertrofiaram, né? E aí provocou uma peritonite e a necrose do intestino. O intestino ficou todo necrosado, né? Então, houve essa ruptura da parede abdominal. E eliminaram o pus e os médicos levaram essa menina para a UTI e falou para a mãe que ela teria no máximo 1 a 2 dias de vida. Era questão de horas, mas no máximo que ela poderia chegar a 2 dias de vida e que não tinha mais o que fazer. A mãe, desesperada, escondida, foi na UTI, arrancou a criança. Naquele momento de desespero, que ela não queria perder a filha, ela foi para Congonhas imediatamente, não foi nem na casa dela, ela já foi direto para o centro, né? Aí ela chegou no centro, naquela situação desesperadora. Dr. Fritz ele não tinha o hábito de fazer esse atendimento, né? De, assim, com as pessoas diretamente no centro, de dar remédio lá. Ele fazia as receitas e as pessoas iam na farmácia. Mas nesse caso, foi um caso especial, foi um caso urgentíssimo. Ele preparou uma quimioterapia fortíssima, né? Ele misturou lá as doses dos remédios. E, inclusive, um deles estava sendo experimentado para câncer e nunca havia sido experimentada para leucemia, né? E ele, numa dose bem grande, ele botou numa seringa também essa dose da quimioterapia e injetou no abdômen da menina. E pediu que a mãe ficasse por 24 horas na cabeceira da criança, dando água de hora em hora para a criança, né? E que levasse a menina no outro dia, né? Aí, quando no outro dia ela pegou a criança, levou, as ulcerações ainda estavam abertas, né? E ainda vertia pus da ulceração. E aí o Dr. Fritz pediu que não deixasse, que não intervisse, deixasse aquele pus aí, né? E ensinou outra mistura para ela. Ensinou uma mistura de 20 miligramas de mais 3 medicamentos, né? Inclusive um outro medicamento que era uma droga experimental e considerada perigosa para a leucemia, né? E fazer essa mistura e colocar junto com leite na mamadeira da criança. E dar de 8 em 8 horas, né?
E o médico que acompanhava essa criança lá em Congonhas quis ver essa, saber desse tratamento que a Arigó estava fazendo com a criança, e a mãe contou para ele. Ele ficou apavorado, ele achou que aquilo era um tratamento assustador, irracional, aquilo que ele estava receitando para a menina, o que ele fez com a menina. Porque ele disse que em uma dose normal já mataria uma criança de 2 anos. Imagina naquela dose que havia sido ministrada, né? Então, mas mesmo assim a mãe continuou fazendo tudo direitinho, né? E aí passou um mês, a hipertrofia ganglioneal desaparecera, né? Aí o Arigó mandou que seguiu o tratamento por mais um mês com dose mais fraca, né? E pediu que a mãe fizesse novo exame na criança. Depois de um mês, aí o novo exame já tinha caído de 110, havia caído para 12 mil. De 110 caiu para 12 mil. No final do segundo mês, caiu para 7 mil, né? E aí a menina ficou curada. Depois, quase um ano depois, quando os cientistas americanos foram para Congonhas, eles quiseram examinar essa criança, pegaram todo o histórico médico, os exames antigos, pediu que a mãe fizesse novos exames na criança, e aí o resultado foi de 6.700, e ela estava totalmente curada. Uhum. A fé da mãe de tirar uma criança, né? E ela nem poderia fazer isso, ela não poderia tirar a criança da UTI sem autorização do hospital, né? E ela fez isso no momento de desespero, e tamanha foi a fé dela, que ela tinha certeza que a Arigó ia curá-lo, e o que realmente aconteceu. Com tantas histórias que ela ouvia dele. Isso. Sobre ciência, você citou que os cientistas, teve algum ou alguns que ficaram curiosos com o caso Arigó? Olha, foram vários cientistas de vários países em Congonhas, cientistas japoneses, suíços, alemães, né, argentinos, italianos, teve cientistas de vários países, mas quem fez realmente um trabalho assim, minucioso sobre o Arigó foram os cientistas americanos, os cientistas da NASA, né? E quando eles ouviram falar do fenômeno que estava acontecendo em Congonhas, eles resolveram ir ver de perto o que estava acontecendo, né? E a primeira cirurgia que o Dr. Henry Puharik, que era o chefe da equipe, a primeira cirurgia que ele assistiu de vista, ele já ficou chocado, né? Ele dizia que aquilo parecia uma cena de ficção científica, né? E ele ficou chocado diante daquilo que ele viu, e de repente ele igual pega uma outra pessoa que estava na fila, que tinha um papo enorme, né? Nós chamamos de bócio. Pegou a sua faquinha, cortou, tirou aquela bolinha e colocou na mão do cientista. Então aquilo para ele fugia todas as técnicas médicas, né? Aquilo era totalmente impossível de ser feito na medicina convencional, né? Então eles ficaram super interessados. E esse doutor Henry Puharik, ele perguntava para os pacientes, entrevistava os pacientes e perguntava se eles sentiam dores, né? E os pacientes diziam para ele que não. E ele não acreditava naquilo, mas mesmo assim ele resolveu testar o Arigó. Ele resolveu testar no corpo dele, né? Então naquele dia ele foi para o hotel e ficou imaginando uma forma dele testar no seu corpo o fenômeno do Arigó. Então ele lembrou que ele tinha um tumor no nervo cubital, né? E esse nervo ficava sobre o nervo cubital, e que era responsável pelo movimento dos dedos e das mãos. Da mão. Então esse médico disse para o Dr. Fritz no outro dia no centro que queria ser testado no corpo dele o seu fenômeno, né? Aquele fenômeno. Então o Dr. Fritz perguntou para as pessoas no salão se algum brasileiro tinha um canivete para usar naquele americano, né? Então o Dr. Fritz apareceu vários, o Dr. Fritz pôde escolher o melhor, pegou aquele canivete e perguntou para o americano: em quanto tempo você acha, na sua terra, você poderia fazer uma cirurgia dessa, né? Aí o americano falou assim: no mínimo, depois de toda a preparação, no mínimo uns 30 minutos, né? Isso aí jogando por baixo, né? Aí o Dr. Fritz pegou aquela faquinha e em 5 segundos ele cortou e tirou aquela bolinha e colocou na mão do cientista e disse para ele: ponha no vidro e leva na sua terra para ser examinado. Então eles ficaram maravilhados, né, com aquilo tudo que eles assistiram, né? E ele sentiu o fenômeno no corpo dele, ele viu que não tinha enganação, né?
E aí ele foi para os Estados Unidos, depois eles foram por mais ou menos 6 vezes fazer o estudo com a Ligó, né? Eles levaram vários aparelhos, né, para de testes, vários. Aí nos aparelhos eles tinham raio-x, material para colher sangue, né, para examinar o sangue, câmaras, filmadoras. Eles levaram vários tipos de aparelhagem para fazer o teste com os pacientes de Arigó. Então, os pacientes passavam pela consulta com Arigó dava diagnóstico, depois, em seguida, esses pacientes passavam pelos aparelhos dos americanos e eram confirmados esses diagnósticos. Ele acertou todos, né? E Dr. Friedes dizia para eles, né, vocês são materialistas, eu estou aqui para mostrar para vocês o que o espírito pode fazer, né? Porque o grande desafio do Arigó foi para mostrar para os materialistas o que acontecia, o que o espírito poderia fazer, né? E mostrar a mediunidade como um fato presente na humanidade, né? Uhum. Então, era essa a intenção, né, do trabalho, daquele trabalho, que foi uma forma de chamar atenção. E esses cientistas fizeram um estudo sobre Arigó, não foi concluído porque a própria imprensa atrapalhou, mas eles disseram que Arigó foi um dos maiores médios da humanidade, né? E ele foi considerado pelos cientistas americanos a 8ª maravilha do mundo. Dr. George Mickey, que foi um cientista também americano, médico, junto com mais 14 cientistas de renome nos Estados Unidos, fizeram um grande trabalho de pesquisa sobre curas paranormais e escreveram um livro. E foi o único médium brasileiro citado, foi Arigó, né? Dedicaram um capítulo a Arigó e disseram que nenhum trabalho de curandeiro seria representativa no planeta se não incluísse o trabalho de Arigó, e que o Arigó foi o mais versátil médium encontrado até hoje na história, né? Então a importância que eles deram para o trabalho de Arigó. Arigó era um médium completo, né? Ele tinha mediunidade de efeito físico, a mediunidade de efeito físico era tão forte, porque as pessoas só de tocarem nele saíam curadas. As pessoas na cadeira de roda encostavam nele, ele mandava levantar da cadeira e saíam andando, né? Teve uma vez também que um rapaz estava com uma ferida enorme na perna, aquela ferida estava sangrando muito. Quando o Arigó olhou para a perna dele, para a ferida dele, o sangue parou na hora de correr, né? E então ele tinha mediunidade de efeito físico, ele ouvia a voz, né? Ouvia a voz do Dr. Friedes, tinha audição. Ele tinha vidência, que ele enxergava. Ele tinha o doutor Herculano, o professor Herculano Pires, fez uma classificação da mediunidade de Arigó. Porque o professor Herculano Pires pesquisou Arigó e estudou Arigó. Ele ficou lá muito tempo, lá na cidade, acompanhando o Arigó, né? Ele fez e o livro dele é um livro científico, né, que ele fez sobre Arigó. E ele classificou a mediunidade dele. Então, entre a classificação que ele deu, ele falou de efeitos físicos, né? Por exemplo, quando há aquela retenção do fluxo sanguíneo e das aderências internas, no caso do lipoma do cientista, foi através desse processo de efeito físico, né? E também do aporte, que era a materialização dos objetos, né? O aporte era materializando dos objetos em líquido, no caso do algodão. Quando ele levantava aquele algodão e pedia a Cristo que colocasse o remédio no algodão, aquele algodão saía uma água que curava os doentes. O caso que aconteceu, que eu já contei antes, do Chico Xavier, né? Esse caso era de chamar, o professor chamou de aporte. O outro item é a xenoclosia, que era a mediunidade poliglota. Arigó conversou através do Dr. Friedes em alemão com todas as pessoas que sabiam falar alemão, que iam lá, ele conversava em alemão correntemente, né? Então era a mediunidade de telediagnose, né? Também tinha telecinesia, que era um fenômeno estudado pela metafísica. Tinha também um item que ele denominou de telediagnose, que é a percepção à distância, né? As pessoas ligavam para ele
E por telefone ele passava as receitas, porque ele já enxergava que a pessoa tinha. Onde ela estivesse, ele já dava a receita por telefone ou por cartas mesmo, né? Ele era respondido às cartas e enviado as receitas pelo correio. E também tinha as operações simpatéticas, que o próprio Herculano Pires foi curado por esse processo, né? Que constava da seguinte forma: a Arigó colocava as folhas de jornal no chão, fazia uma oração e era transportado do corpo do doente para o corpo do Arigó a doença, né? Então, Arigó soltava pela boca sangue, portas de carne apodrecida, e os médicos não entendiam, né? Porque Arigó era uma pessoa saudável, ele não tinha nenhuma doença, e do seu corpo era eliminado aquele material infectado. E alguns médicos pegaram esse material e levou para exame, e eles não conseguiam entender isso, e os doentes ficavam curados. Então, também tinha psicografia, que de certa forma era uma psicografia, porque quando o Dr. Fito não estava atuando através do Arigó, o Arigó dava as receitas, eu ouvia a voz do Dr. Fito no seu ouvido, ele escrevia as receitas. Havia também um processo de cura pela imposição das mãos, né? Iam muitos leprosos em Congonhas, e caminhões cheios de leprosos, ônibus cheios de leprosos, só que Arigó não os atendia no seu centro. Ele levava esses leprosos para o seu sítio, e aí tinha um campo lá, né, assim, no meio do mato, né? E esses leprosos ficavam lá, e Arigó curava, fazia cura desses leprosos com as mãos, só com a imposição das mãos. Porque curou muitos doentes só com a imposição das mãos, né? Aí, através daquela energia que era liberada das suas mãos, era feita a limpeza do corpo espiritual e do corpo físico, né? As feridas cicatrizavam, né, imediatamente. Bem, todos nós ali que vivemos com Arigó e todas aquelas pessoas que iam lá no centro, né, tiveram muitas lições, né? O aprendizado foi muito grande para todos aqueles que tiveram essa oportunidade de conviver com o médium, né? Ele ensinou muito, ele deu lições de fé, de esperança, de amor ao próximo, né? E ele fazia tudo aquilo, né, desinteressadamente, né? Ele não queria nada em troca daquilo, ele queria somente aliviar a dor do próximo, né? E ele cumpriu fielmente os ensinamentos do Evangelho do Cristo, né? Porque amar ao próximo, né, sempre, o amor em primeiro lugar, ele amou incondicionalmente a todos aqueles seus pacientes. Ele se doou de corpo e alma para todos aqueles doentes desesperados que foram lá cheios de fé e de esperança e que obtiveram a cura através da sua fé, né? E as curas de Arigó ficarão registradas para os anais da história. Ô Leida, nós te agradecemos a oportunidade e que os ouvintes possam desfrutar de belas passagens como estas e que quando você voltar a Belo Horizonte nós podemos conversar mais um pouquinho sobre isso. Eu que agradeço pela oportunidade, né, de estar aqui, né, falando sobre Arigó, passando para vocês esses relatos, né, e agradeço a todos, que todos fiquem em paz.